Lar não são apenas quatro paredes. Não é uma humilde cabana ou uma mansão nas colinas. O lar não depende de ter uma família perfeita ou de ter uma família, na verdade. O lar são as pessoas, que veem o melhor e o pior de nós e ainda nos amam. É nosso alicerce constante, nossa segurança. E a igreja pode ser um pouco mais como um lar quando amamos e perdoamos como Jesus fez. Reúna-se com os missionários da sua região e descubra uma família na igreja, porque o lar é mais do que onde moramos. Também são as pessoas que nos ajudam a ser melhor. Encontre uma igreja perto de você em vindeacristo.org.